Olá pessoal, bom dia, tudo bem, gente? Então, eu passei um bom dia sem filmar, é, tô desanimada, gente, o canal tá parado, desanimada e também é, as tripes é, devorando minhas orquídeas, minhas florações, tá devorando tudo e eu já coloquei produto e agora veio com muita força então vou mostrar aqui algumas que tá aqui como sempre elas devorando né então não tô tendo é, um trabalho para florescer quando floresce elas ainda devorando a floração olha gente essa daqui é uma samba Drop, que é a primeira floração dela aqui aí ó como é linda ela linda gente aí ontem eu achei duas trips aqui ó achei duas trips ontem aqui e eu joguei o sbp tem esse outro botão para abrir e é assim tô lutando para poder ver uma floração você curtiva. Você cultiva o ano todo quando chega no tempo da floração. Olha pra isso aí, ó. Olha, gente, eu tô botando o produto, colocando o colosso sempre. Agora veio foi muita de vez. Então, tô desanimada com o canal e com as orquídeas. Olha, essa daqui ela é muito bonita. Ela já tá passando a floração, ela passa rápido demais. Elas arranham as orquídeas toda, risca toda. Aí elas ficam sem poder abrir. Quando abre, abre assim pequenas as flores, que elas começam a tacar dentro dos botões. Então abre bem pequenininha as flores. Essa daqui, ela não é desse tamanho, ela já abriu aqui. Ela é um cacho lindo. Aqui está mostrando a cor diferente, gente, que o celular realmente mostra diferente a cor, né? Sei por quê, que mostra mais forte, mostra assim uma tonalidade diferente, olha. Aqui tá mostrando um rosa, pink, mas não é, ela, tá? Pra, mais pra um marronzinho. Olha essa daqui mostrou a cor que tá, ó. Essa daqui mostrou realmente a cor dela, olha. Ela botou pequenininha, mas não é assim. A Samba Lemandrop ela é a flor bem maior. Ela aqui, ó. Ela abriu essa daqui, abriu só duas flores, ó como tá, uma já passou, essa outra como tá. Então, eu tinha é, essa daqui, até então eu só sabia que eu tinha essa, né? Agora, é, essa daqui abriu e eu achei pareça com vegetal, mas eu não tinha certeza. Aí, foi realmente outra samba lemondró. Então, gente, tem orquídea aqui. É bom a gente ter duas, porque tá... Essa daqui mesmo parece que tá em extinção. Eu não vi mais ela, em canto nenhum, nem site. Né? Então, é bom a gente ter duas. Eu vou deixar, porque aqui ela, ela foi recuperada. O tronquinho, e depois eu acoplei. Aí, depois que eu acoplei, ela começou a desenvolver mais, tá só aqui com... Pedra, brita e carvão. E aí ela tem essa outra aqui, tá com essa outra espatinha, olha. E essa daqui veio com essas duas florzinhas. Ela é muito linda, gente, essa orquídea. Muito linda o, o, o formato, a cor dela, esse, esse, essas pintas que ela tem, esse flameado. É muito linda ela. Linda, linda. Só tá pequena a flor por causa que elas estão atacando e elas não está desenvolvendo. Essa outra aqui, ó, olha pra isso. Eu só fiz o replante tem poucos tempo, ela está se arraizando aqui, ó. Vendo? Fiz o replante dela tem pouco tempo. Ela está em um vasinho pequeno, eu fiz o replante, ela veio esse broto novo. Ela já floresceu aqui algumas vezes. Agora, olha para isso aí, gente. Não dá para ver a cor, ela abre verde e depois vai ficando na tonalidade de marronzinho assim. E esses, essas ranhuras aí, esses lugares aí parecendo que tá. Olha, esses lugares assim. Foi todas elas, as trips que faz isso, gente. Olha. Aí dá tristeza na gente, viu? Tá lutando assim. E vai, coloca o produto, combatendo, combatendo. Quando a gente pensa que combateu, vem de novo. Então dá uma tristeza na gente. E eu o produto que eu tenho que, que colocar é esses que eu já estou colocando. Porque ainda não vi outro. Se com o colosso, que é um produto mais forte, elas ainda estão resistindo e estão vindo. Imagina se botar só um. um uma, vamos supor uma água oxigenada um produto com é, no caso detergente com água essas coisas assim pra mim aqui não funcionam não porque o ataque tá forte e eu também não tenho paciência tá botando todo dia botando essas coisas não porque já eu tenho problema no braço já não aguento tá botando imagine Todo dia tá colocando, né? Então, ó, pra isso, gente. Essa daqui, ela é muito linda essa orquídea. Depois, quando ela terminar, se ela conseguir abrir, pelo menos uma flor, essa que tá no botão aí, eu já borrifei o SBP, já, já borrifei o Colosso. Se ela conseguir pelo, abrir pelo menos uma, normal, mostro pra vocês. Tá bom, gente? Olha, essa daqui é essa, ó. LC, chinês, BLC, chinês e bronze versus Toshiya ok. Ela é muito bonita, gente, essa orquídea. Muito bonita mesmo. Eu acho ela linda. Essa aqui também é outra que é... É difícil a gente ver ela, viu? A Toshiya ok, não, a gente vê fácil. Mas essa daqui não é tão facinho assim que a gente vê. Então, gente, era isso. Eu queria mostrar hoje pra vocês. E... Muito obrigada por aquelas pessoas que está perguntando por meus vídeos. Então, muitos não estão tá assistindo, mas tem pessoas que assistem, né? Que, que gostam, então, tá sempre ali constante assistindo. Então, eu quero agradecer por vocês estar lembrando. Né? E chegou alguém mandar mensagem para mim me perguntando, a escrita, porque que eu não estava gravando que gosto dos meus vídeos então a gente fica feliz quando uma pessoa é, fala assim aí às vezes dá um ânimo da gente é, gravar novamente né <laughs> então é isso depois eu mostro mais alguma coisa e eu quero agradecer a todos vocês e não sei nem qual é que eu deixo aqui a imagem vou deixar nessa então pessoal era isso no vídeo de hoje para me mostrar, né? Então no caso não é só eu que passo por isso, tem pessoas passando também e a gente vai vencer, né? Eu tenho que arrumar um, um jeito de vencer dessas tribos. Então pessoal um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau pessoal.